Galera, alfazão, galera. Vamos derrubar os bichos, né? Estamos na bota aqui de nada mais, nada menos que um fazão albino, cara. Olha só. Olha lá o bichão lá, ó. Olha como ele é bonito, ó. Show de bola. Mapa de loggers, ó. Eu tava caçando lá em cima, ele falou que não ia bater o fazão, né? Tava olhando pro fazão, então. Nada mais justo. Olha o que tem ali na frente também. Tem uns mula. Mas olha só. Olhem só, né, cara? É um fazão macho, cara. Não tem como a gente dispensar isso. Esse bicho é muito legal. Nessa semana foi abatido já um fazão macho aqui, ó. Esse mula eu tinha tirado lá atrás. Mas quando ele falou do fazão, o foco é o fazão. Eu fui buscar um fazão albino aqui, né? Não sei se vocês lembram disso. Um albino não, um melânico, aquele fazão verde. E foi logo lá no pé da torre. E o que que aconteceu? O Doc não derrubou o bicho, entendeu? Mas esse aqui nós não íamos, a gente não ia errar esse bicho. Tá bom? Então vamos lá ver quanto que deu esse fazão, que é um fazão legal. 147 metros, pescoço do mulo, ó, 5 minutos ali para ele cair. Caramba, eu demorei 5 minutos para chegar aqui. Vem pra foto, esse vai ser empalhado. Vamos lá. Cadê? Ó o bicho, cara. Olha o bicho aqui, galera. Olhem o quanto que é bonito. Olhem aí. Bacana. Vamos lá. Fazãozinho macho, 2.1. Nada mal, né? Leucístico, que é o albino, é o branco. O albinismo é o tipo. O leucístico é um tipo de albinismo. Vamos ver se eu consigo dominar os cabra. Ele eu não consigo arrastar, não. Mas a gente consegue aqui. Deixa eu erguer o bicho. Calma. É um macho. Calma aí. Tá aí, galera, pra vocês, ó. Só dar uma clareada, né, mais aqui na foto. Olha o bicho aí pra vocês, ó. Aceitar, cara. E um fazão desse tem que ser empalhado, né? Vocês estão ligados, não é todo dia que se pega um fazão desse. Beleza? Então, boa sorte nas suas caçadas, meus amigos. E que venham mais raro, né? Para as nossas caçadas, ó. Valeu! Vamos que vamos. Esse do arco é Fala galera! Vocês que curtem o canal do Elige Brasil, que traz sempre conteúdos do The Hunter, Classic, Call of Duty, Primal, sejam todos muito bem-vindos! Não esqueçam de dar o seu like, deixar o seu comentário e sugestões para o canal sobre caçadas e clicar no sininho para receber atualizações. E ficar ligado nas novas lives. Quem não se inscreveu ainda no canal, o que está esperando? Vamos curtir esse mundo de aventuras, fazer amizades e o mais importante, ser feliz. Como diz o Elite, tô fazendo nada. Vamos derrubar uns bichos, galera. E nós derruba ele, que é um fazão no arco aí. Derrubei no arco. Mas não foi em voo, né? Abraço, galera. Espero que vocês curtem aí o canal. Se inscreva aquela fuleiragem toda de sempre. E boa sorte na caçada. Fui!